Oi, pessoal! Vamos conhecer as vogais? A, E, I, O, U. Agora vamos falar cada uma pausadamente. Letra A. Vamos repetir? A. A de abelha. A de anel. Abelha, anel. Letra A. Letra E. Vamos repetir? E. E de escola. E de escova. Escola, escova. Letra E. Letra I. Vamos repetir? I. I de igreja. I de ioiô. Igreja, ioiô. Letra I. Letra O. Vamos repetir? O. O de ovelha. O de ovo. Ovelha, ovo. Letra O. Letra U. Vamos repetir? U. U de uva. U de urso. Uva, urso. Letra U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Muito bem, pessoal! Se você gostou do vídeo, não esquece de curtir, compartilhar e seguir o nosso canal. Até a próxima!